Você chegou até esta oração carregando algo que talvez ninguém consiga ver. Talvez, por fora, você tenha passado o dia inteiro tentando continuar, respondendo mensagens, fazendo o que precisava ser feito, falando com pessoas, cumprindo obrigações, tentando parecer bem, tentando não preocupar ninguém. Mas, por dentro, existe uma dor que não tirou férias. Ela ficou ali, calada, pesada, ocupando espaço dentro do peito. E agora, quando a noite chegou, ela parece ter ficado mais forte. Meu Deus, eu me apresento diante de ti com essa dor. Não com frases bonitas. Não com uma aparência de força. Não tentando convencer o Senhor de que estou bem. Eu venho como estou. Com o coração cansado. Com pensamentos que às vezes se perdem. Com lembranças que ainda machucam. Com perguntas que eu não sei responder. Com uma tristeza que talvez eu não consiga explicar direito, mas que está aqui, dentro de mim, pedindo cuidado. Senhor, eu sei que existem dores que a gente não conta para todo mundo. Existem sofrimentos que ficam guardados porque parecem difíceis demais de explicar. Existem feridas que não aparecem em fotografia, não aparecem em conversa rápida, não aparecem quando alguém pergunta está tudo bem. E a gente responde está, mesmo sabendo que não está. Mas o Senhor vê. O Senhor vê aquilo que eu escondi. Vê aquilo que eu tentei suportar em silêncio. Vê os momentos em que eu quase chorei, mas segurei. Vê as vezes em que eu sorri para não ter que explicar. Vê quando eu continuei, mesmo sem vontade. Vê quando eu me senti pequeno diante do tamanho da dor. Vê quando a noite chegou e tudo que eu tentei esquecer voltou. Meu Deus, nesta oração, eu não quero esconder o meu sofrimento. Eu quero entregá-lo. Eu entrego a ti a dor que me trouxe até aqui. Entrego a tristeza que ficou no peito. Entrego o aperto que aparece quando lembro. Entrego a sensação de que algo dentro de mim se quebrou. Entrego aquilo que mudou em mim depois do que aconteceu. Entrego as lágrimas que caíram. Entrego também aquelas que ficaram presas, porque eu não tinha lugar seguro para chorar. Senhor, existem dores que vêm de perdas. Perdas de pessoas. Perdas de sonhos. Perdas de planos. Perdas de fases da vida que não voltam mais. Perdas de certezas que antes pareciam firmes. Às vezes, a gente perde alguém. Às vezes, perde uma relação. Às vezes, perde a confiança. Às vezes, perde a alegria de fazer coisas simples. Às vezes, perde a vontade de tentar de novo. E quando a perda acontece, a vida continua por fora, mas por dentro parece que alguma coisa fica parada no mesmo lugar. Meu Deus, se essa dor nasceu de uma perda, cuida de mim. Cuida da parte do meu coração que ainda não aceitou completamente. Cuida da saudade que aperta quando tudo fica silencioso. Cuida das lembranças que voltam sem pedir licença. Cuida dos dias em que eu pareço bem, mas por dentro estou sentindo falta. Cuida daquilo que eu amei e precisei soltar. Cuida daquilo que foi embora e deixou espaço vazio. Eu não peço para esquecer o que teve valor. Eu peço para não ser destruído pela falta. Eu peço para que a saudade não vire desespero. Eu peço para que a dor não tome o lugar da esperança. Eu peço para que o Senhor me ajude a guardar o que foi bonito sem ficar preso ao que não volta. Meu Deus, também existem dores que vêm de pessoas. Palavras que feriram. Silêncios que machucaram. Atitudes que decepcionaram. Promessas que não foram cumpridas. Presenças que se tornaram ausência. Confianças quebradas. Relações que pareciam seguras, mas acabaram deixando marcas. Senhor, tu sabes como dói quando a ferida vem de alguém que era importante. Dói porque não é apenas o fato. Dói a expectativa quebrada. Dói o carinho que não foi cuidado. Dói a confiança que foi tratada com descuido. Dói perceber que alguém que poderia ter protegido acabou ferindo. Dói lembrar de conversas. Dói imaginar o que poderia ter sido diferente.
Dói ficar voltando mentalmente para a mesma cena, tentando entender onde tudo mudou. Meu Deus, eu entrego essa dor. Entrego o nome dessa pessoa. Entrego aquilo que foi dito. Entrego aquilo que não foi dito. Entrego a resposta que eu esperei e não veio. Entrego o pedido de desculpas que talvez nunca aconteça. Entrego a explicação que ficou faltando. Entrego a injustiça que ainda me visita quando a noite chega. Eu não quero transformar minha noite em tribunal. Não quero passar horas julgando, lembrando, revivendo, respondendo dentro da minha cabeça. Não quero dormir preso ao que me machucou. Não quero permitir que a atitude de alguém continue governando minha paz. Senhor, eu te entrego essa pessoa e entrego também o efeito que ela deixou em mim. Cuida da ferida. Cuida da memória. Cuida da mágoa. Cuida do lugar onde eu fiquei mais desconfiado depois disso. Cuida da parte de mim que passou a esperar o pior. Cuida da parte de mim que tem medo de confiar de novo. Cuida da parte de mim que ainda quer entender por que doeu tanto. Meu Deus, eu não quero fingir que não doeu. Mas também não quero viver para sempre dentro dessa dor. Eu quero ser curado. Eu quero voltar a dormir sem carregar a mesma lembrança. Eu quero acordar sem sentir que meu coração ficou no passado. Eu quero que a tua paz seja maior em mim do que a marca deixada por qualquer pessoa. Senhor, há sofrimentos que vêm do cansaço. Não apenas o cansaço do corpo, mas o cansaço de existir com tanta coisa dentro. Cansaço de tentar. Cansaço de esperar. Cansaço de explicar. Cansaço de ser forte. Cansaço de engolir choro. Cansaço de cuidar de tudo. Cansaço de parecer inteiro quando por dentro há pedaços espalhados. Meu Deus, talvez quem esteja ouvindo esta oração esteja cansado de ser forte. Cansado de ouvir que tudo passa, quando a dor ainda está ali. Cansado de receber conselhos prontos. Cansado de fingir que não se importa. Cansado de dormir com o coração pesado. Cansado de acordar e ter que enfrentar mais um dia como se nada estivesse acontecendo. Se essa pessoa sou eu, Senhor, acolhe-me. Se essa dor é minha, cuida de mim. Não me cobra força agora. Não me cobra pressa para melhorar. Não me cobra uma alegria que ainda não consigo sentir. Não me cobra explicações que eu ainda não tenho. Apenas fica comigo. Fica comigo enquanto eu atravesso esta noite. Fica comigo enquanto meu coração ainda dói. Fica comigo enquanto eu tento descansar mesmo sem estar totalmente bem. Fica comigo para que eu não confunda sofrimento com abandono. Porque sofrer não significa que Deus se afastou. Chorar não significa falta de fé. Estar cansado não significa estar perdido. Ter dor não significa que a esperança acabou. Senhor, ajuda-me a lembrar disso. Ajuda-me a não me condenar por estar sofrendo. Ajuda-me a não sentir vergonha da minha fragilidade. Ajuda-me a não tratar minha dor como se ela fosse uma falha. Eu sou humano. Eu sinto. Eu me machuco. Eu me canso. Eu perco. Eu espero. Eu choro. Mas eu também posso ser sustentado por ti no meio de tudo isso. Meu Deus, eu entrego as perguntas que essa dor levantou dentro de mim. Por que isso aconteceu? Por que eu precisei passar por isso? Por que alguém que eu amava agiu assim? Por que essa perda veio agora? Por que eu não consegui evitar? Por que algumas coisas parecem tão injustas? Por que eu tentei tanto e mesmo assim doeu? Senhor, eu não tenho todas as respostas. E talvez esta noite não seja sobre entender tudo. Talvez esta noite seja apenas sobre não carregar tudo sozinho. Talvez esta oração seja o lugar onde eu paro de tentar explicar a dor e começo a entregá-la. Porque existem dores que a mente não resolve. Existem feridas que o tempo sozinho não cura. Existem pesos que só ficam mais pesados quando eu tento carregar sem Deus. Por isso, eu entrego. Entrego minha necessidade de entender tudo agora.
Entrego a pressa de encontrar sentido em cada detalhe. Entrego a raiva por aquilo que saiu diferente do que eu esperava. Entrego a tristeza por aquilo que não posso mudar. Entrego o cansaço de ficar voltando ao mesmo ponto. Entrego essa vontade de ter uma resposta que talvez ainda não seja o momento de receber. Meu Deus, mesmo sem entender, eu quero confiar. Mesmo sofrendo, eu quero permanecer. Mesmo ferido, eu quero ser cuidado. Mesmo com perguntas, eu quero repousar na tua presença. Senhor, toca o lugar mais dolorido dentro de mim. Aquele lugar que eu evito acessar. Aquele lugar que eu disfarço. Aquele lugar que eu digo que já passou, mas ainda dói. Aquele lugar que se aperta quando uma lembrança aparece. Aquele lugar que ninguém vê, porque eu aprendi a esconder bem. Toca ali, meu Deus. Com delicadeza. Com misericórdia. Com cuidado. Não deixa que eu me acostume a viver machucado. Não deixa que eu aceite a dor como se ela fosse minha identidade. Não deixa que eu me defina pelo que perdi. Não deixa que eu me reduza ao que aconteceu comigo. Eu sou mais do que esta dor. Minha história é maior do que esta fase. Minha vida não terminou neste sofrimento. Ainda existe caminho. Ainda existe cuidado. Ainda existe luz. Ainda existe Deus. E se Deus ainda está comigo, eu ainda posso continuar. Senhor, eu entrego também a dor da solidão. Porque muitas vezes o sofrimento isola. A gente começa a achar que ninguém entende. Que ninguém quer ouvir. Que ninguém se importa de verdade. Que é melhor ficar calado. Que é melhor não incomodar. Que é melhor responder estou bem e seguir. Mas por dentro, a alma queria ser acolhida. Queria um lugar seguro. Queria alguém que percebesse sem precisar de tanta explicação. Queria um abraço que não julgasse. Queria uma presença que ficasse. Meu Deus, se nesta noite existe solidão junto com a dor, visita esse vazio. Mostra-me que o silêncio não é abandono. Mostra-me que a ausência de algumas pessoas não significa ausência do teu amor. Mostra-me que mesmo quando ninguém entende completamente, o Senhor entende. Mesmo quando ninguém sabe o que dizer, o Senhor sabe cuidar. Mesmo quando ninguém vê as lágrimas, o Senhor recolhe cada uma. Mesmo quando eu me sinto invisível, o Senhor me enxerga por inteiro. Senhor, que esta oração seja companhia para quem está sofrendo sozinho. Que cada palavra seja como uma mão estendida. Que cada entrega abra espaço para um pouco mais de paz. Que cada instante diante de ti lembre esta alma de que ela não está esquecida. Meu Deus, eu te peço por quem está sofrendo agora com o coração apertado. Por quem está ouvindo esta oração deitado, tentando dormir, mas com a mente presa na dor. Por quem chorou antes de colocar este vídeo. Por quem chegou aqui porque não sabia mais o que fazer com tanta tristeza. Por quem sente saudade. Por quem foi ferido. Por quem foi deixado. Por quem está vivendo uma fase pesada. Por quem perdeu algo importante. Por quem está cansado de esperar dias melhores. Por quem não tem coragem de contar para ninguém o tamanho do que está sentindo. Senhor, alcança cada pessoa. Não com palavras vazias. Não com conselhos rasos. Mas com a tua presença. Com aquele cuidado que não faz barulho, mas sustenta. Com aquela paz que não precisa explicar tudo para existir. Com aquela misericórdia que não acusa a pessoa por estar fraca. Com aquele amor que se aproxima justamente quando a alma está ferida. Meu Deus, eu peço que a dor não governe esta noite. Que ela possa existir, mas não dominar. Que ela possa ser sentida, mas não destruir. Que ela possa ser entregue, mesmo que ainda não desapareça. Que ela seja colocada diante de ti como algo que precisa de cuidado, não como uma sentença sobre minha vida. Eu não sou condenado a sofrer para sempre. Eu não sou abandonado dentro desta fase. Eu não sou apenas aquilo que me aconteceu. Eu pertenço a Deus.
E porque pertenço a Deus, posso encontrar descanso mesmo no meio da dor. Senhor, nesta noite eu não peço uma alegria forçada. Não peço para acordar fingindo que nada aconteceu. Não peço para esquecer minha história. Eu peço paz. Uma paz simples. Uma paz possível. Uma paz que me ajude a atravessar a noite. Uma paz que me permita fechar os olhos sem sentir que estou sozinho. Uma paz que não dependa de todas as respostas. Uma paz que não negue minhas lágrimas, mas me ajude a não me afogar nelas. Uma paz que venha do Senhor. Coloca essa paz sobre mim, sobre minha mente, sobre meu coração, sobre minhas lembranças, sobre meu sono, sobre meu quarto, sobre esta noite. Que o sofrimento não transforme este silêncio em desespero. Que o silêncio seja preenchido pelo teu cuidado. Que minha cama não seja lugar de angústia, mas de entrega. Que minha alma, mesmo ferida, encontre repouso. Que meus pensamentos não fiquem presos apenas ao que machucou. Que eu não passe a noite inteira revisitando a dor. Que eu consiga entregar, aos poucos, tudo aquilo que pesa. Meu Deus, eu entrego o que doeu hoje. Entrego o que dói há muito tempo. Entrego o que ainda não sei nomear. Entrego o que eu escondo até de mim. Entrego o que me faz chorar. Entrego o que me deixa sem palavras. Entrego o que me faz sentir fraco. Entrego o que me faz pensar que não vou conseguir. Entrego tudo ao Senhor. E peço, cuida de mim enquanto eu durmo. Cuida do meu coração ferido. Cuida da minha esperança cansada. Cuida da minha fé quando ela parece pequena. Cuida da minha memória quando ela insistir em voltar ao que machucou. Cuida da minha alma quando ela não souber descansar. Cuida de tudo que eu não consigo consertar agora. Senhor, se a dor ainda estiver aqui amanhã, que eu acorde sustentado. Se as respostas ainda não vierem, que eu acorde com confiança. Se a saudade ainda apertar, que eu acorde com consolo. Se a tristeza ainda tentar me acompanhar, que eu acorde com força para mais um dia. Se a ferida ainda não tiver fechado, que eu acorde sabendo que ela está sendo cuidada por ti. Porque a cura nem sempre acontece de uma vez. Às vezes ela vem como pequenas misericórdias. Um dia menos pesado. Uma lembrança que dói um pouco menos. Uma noite com mais descanso. Uma palavra que chega na hora certa. Uma força que aparece sem explicação. Uma paz pequena, mas real. Um coração que, aos poucos, volta a acreditar. Meu Deus, que essa cura comece dentro de mim. Sem pressa. Sem cobrança. Sem fingimento. Mas com verdade. Que eu seja curado sem precisar negar o que vivi. Que eu seja restaurado sem precisar apagar minha história. Que eu volte a ter paz sem me culpar por ter sofrido. Que eu volte a sorrir sem sentir que estou traindo a minha dor. Que eu volte a esperar coisas boas, mesmo depois de dias difíceis. Senhor, fica perto de mim nesta noite. Fica perto quando eu fechar os olhos. Fica perto se uma lágrima cair. Fica perto se uma lembrança vier. Fica perto se o peito apertar. Fica perto se eu acordar durante a madrugada. Fica perto se eu não souber o que dizer. Fica perto porque a tua presença é o que me sustenta. Eu entrego esta dor a ti. Não porque ela deixou de existir, mas porque eu não quero carregá-la sem Deus. Eu entrego este sofrimento. Não porque ele ficou simples, mas porque o Senhor é maior. Eu entrego esta noite. Não porque estou completamente bem, mas porque confio que posso descansar em ti mesmo enquanto estou sendo curado. Que Deus guarde meu coração. Que Deus acolha minhas lágrimas. Que Deus alivie o peso da minha alma. Que Deus traga consolo onde existe tristeza. Que Deus traga luz onde tudo parece escuro. Que Deus traga esperança onde a dor tentou ocupar todo o espaço. Que Deus me ajude a dormir em paz, mesmo na dor. E que, enquanto eu descanso,
O Senhor cuide do que eu não consigo cuidar, do que passou, do que ficou, do que partiu, do que feriu, do que ainda precisa ser curado. Tudo está nas tuas mãos. Minha dor está nas tuas mãos. Minha noite está nas tuas mãos. Meu coração está nas tuas mãos. E nas tuas mãos, Senhor, até aquilo que parecia insuportável pode encontrar descanso. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Se esta oração tocou o seu coração, deixe o seu amém nos comentários. O seu amém pode ser um sinal de fé para outra pessoa que também está sofrendo nesta noite. Inscreva-se no canal para receber novas orações de paz, consolo e descanso. E compartilhe esta oração com alguém que precisa lembrar que não está sozinho na dor.